Fala pessoal do Aero, tudo bem? Quem já é piloto já sabe que o simulador é parte da vida, não tem jeito. De tempos em tempos você tem que fazer um treinamento no simulador. Agora, quem não é da área da aviação, quem só é curioso deve imaginar para que serve o simulador de voo. Existem aí os simuladores de voo caseiro, aquele que você dá uma treinada em casa. Mas o mundo da simulação de voo vai muito além disso. Eu tô aqui hoje num centro de treinamento em Guarulhos, o CAI, para mostrar para vocês como é que é feita toda essa sequência de treinamento nos simuladores de voo mais avançados que existem. Tudo bem, Coelho? Tudo jóia, Fernando? Certo. Tudo tranquilo. Vamos esse aqui é o Coelho. Hoje, né? Vamos lá. Você é instrutor, então, aqui do CAE, né? Sou um instrutor da CAE. E como é que funciona essa primeira recepção? O primeiro lugar que você chega aqui na recepção é olhar aqui a sua escala, para você saber qual é o seu simulador. E aqui é 24 horas, não para nunca? 24 horas, não para. Roda 24 horas, não tem sábado, não tem domingo. Para não dizer, tem Natal e Ano Novo. O resto funciona. Vamos, então, para a primeira parte, que é a sala de briefing. Vamos lá em cima. Vamos lá, então. Ok, vamos entrar aqui na nossa sala de briefing, tá? Hoje do nosso simulador. Você já viu lá embaixo que seria no simulador 11 hoje, né? Sim. Então aqui é que nós vamos realmente começar a te mostrar como se voa. Entendi. Aqui é como se fosse uma sala de aula para o que vai ser feito no simulador. Exatamente. Esse aqui é o painel exatamente do avião que eu vou voar. E você já estudou isso aqui, você fez ground school, você já fez o simulador fixo, é o fixed base ou o FTD que vocês fizeram já. E agora nós vamos começar a botar isso em prática. Muito bem, então aqui é onde a gente vai começar a fazer o briefing. O briefing, ele é uma passagem daquilo que a gente vai ver no simulador. Exatamente. O briefing hoje nós vamos fazer aqui para você seria a primeira sessão já do simulador completo, do Full Flight Simulator. Esse briefing, ele é todo pormenorizado do que você estudou no manual para poder começar a botar o avião para funcionar. Aqui é toda a teoria. Você está muito próximo da prática e você vai ter que aplicar tudo isso aqui. Quanto tempo mais ou menos leva essa parte mais teórica aqui na sala de briefing? A sala de briefing é aproximadamente 1h30. Então você vê, nós vamos falar 1h30 sobre o que você vai fazer lá e você aqui tranquilamente já está com os 90 dias de instrução. Então o piloto que ele está fazendo esse treinamento final aqui já é um piloto profissional, já é um cara que tem isso como carreira. Ele já entrou, aqui ele é um profissional. Agora eu vou demonstrar para você as emergências do simulador. A nossa saída de emergência, caso tenha algum problema de fogo no prédio, a gente tem que parar o simulador e às vezes vai cortar toda a energia. Então a gente tem que cortar por aqui e provavelmente não vai ter escada. Se não tiver a escada, ela pode estar levantada. Exatamente. Se não tiver a escada nessa hora, o que acontece? A gente vai ter que sair por aqui. Coelho, eu tô vendo que, além da cabine ali do cockpit de fato, tem toda essa parte de trás. O que é isso daqui? Isso aqui é todo o controle do simulador. Tudo que acontece lá na frente é o programa aqui atrás. Chuva, sol, neve. O instrutor, ele não fica do lado do aluno, como num avião. O instrutor não. O instrutor fica aqui atrás. Enquanto eu tô aqui na posição de piloto em treinamento, o Coelho, ele tá na posição de instrutor agora para programar os problemas que vão acontecer durante o voo. Então, o instrutor, ele já sabe quais são os procedimentos que ele vai colocar ali, quais são os problemas que ele vai colocar durante o voo. Pro piloto em treinamento, tanto piloto quanto copiloto, é surpresa, porque uma emergência pode acontecer a qualquer momento. Então, existem procedimentos que os pilotos já sabem como atuar ali, como um fogo no motor, por exemplo, que ele já tem o checklist de memória, e existem outras situações que aí sim ele tem que pegar os manuais e seguir aí os checklists dos manuais. Quando um piloto vai começar aí o seu jet training, ele vai começar a voar um jato, quem que determina o tipo de treinamento? Isso vem da companhia aérea? Isso já é pré-estabelecido por algum órgão? Não, você tem um programa de treinamento, ele é fundamentado no fabricante da aeronave. Aí, dentro desse programa de treinamento, que você vai treinar.
Os simuladores de voo são utilizados para o primeiro contato e treinamento de novos pilotos em aviões comerciais. Como a carreira na aviação comercial inicia como copiloto, os profissionais começam e seguem com os treinamentos no assento direito até se tornarem comandante para daí sim mudarem de posição. Como você já está na esquerda, você é um privilegiado, né? Normalmente começa na posição de copiloto, porque ele vai trabalhar na companhia aérea como copiloto. Ele não começa como comandante. Vamos lá? Então, eu vou dar o motor agora. Tiramos o parking brake, né, para não dar alarme nenhum, e vamos fazer como se fosse uma decolagem normal. Ou seja, a gente sente não só o movimento, mas a vibração, tudo. Ah, isso. Tudo direitinho. Vamos manter aqui, ó, meio da pista, tá vendo? E eu vou começar a reduzir o motor, ó, devagarzinho. View one, rotate. Já estamos só com o motor, ó. Só para o pessoal entender o que a gente está fazendo, a decolagem foi uma decolagem sem o motor direito, e agora, para compensar essa força que o motor esquerdo está fazendo, empurrando o avião, eu estou tendo que pisar no pedal esquerdo para poder manter ele em linha reta, né? No caso de um treinamento real, seria só isso para o piloto sentir qual que é a reação dele, ou ele teria que fazer todo o procedimento? Vai fazer mais procedimentos. Depois que você atingir uma altitude de segurança, a primeira coisa você tem que voar. É voar, navegar e comunicar. É importante lembrar que na simulação, mesmo sendo uma simulação com pilotos em treinamento, segue todo o checklist. Vai fazer todo o checklist de emergência. Aqui, ó, como a gente está conversando, a velocidade está mais alta, nós vamos começar a descer para 6 mil pés, vamos perder o motor, a gente vai perder a bomba hidráulica. Bank angle. Opa! Bank angle. É, você está esquecendo do pé. Aqui eu estou no piloto automático, Não, você está no piloto automático, mas nós estamos todos errados aqui, porque você está esquecendo do básico, pilotar o avião. Estou conversando aqui, estou esquecendo de fazer o treinamento. É interessante, porque você vê, nós estamos fazendo tudo isso e estamos voando. Sim. Não da maneira correta, né? Mas você vê que é seguro. Vamos voltar para o aeroporto? Dá para a gente pousar mano, no motor? Até dá. Então agora a gente estaria indo para uma simulação de fogo no motor. Então o que vai acontecer? Eu programei que vai começar o fogo com 147 nós, logo depois que a gente começar a sair. Vamos tirar o parking brake para a gente poder decolar. Mesma coisa, tem que pisar no freio. Pisa lá em cima, ali ó. Olha lá, saiu, apagou a luzinha, né? Aí ele tá liberado, eu mantenho ele alinhado. View one, rotate, agora devagarzinho. Olha lá. Ó, pegou fogo. A primeira coisa que eu faço é parar com essa. Já sei que tá pegando fogo. Então agora o que faria? Na decolagem, a hora que atingiu a altitude ali de 1000 pés, que é no caso de treinamento, você segura o motor bom, que é o motor 1, né? Segura ele aqui. Eu vou tirando esse motor. Aí lembra aquele negócio de calçar o pé? Tô calçando o pé esquerdo. Aqui é um triângulozinho, tá vendo? Tem a parte de trás. Você já fez um movimento mais brusco, ele saiu, ó. Desacoplou o piloto automático. Vamos botar o piloto automático aí pra você. Vou cortar o motor agora pra valer, né? Você já tá voando o monomotor aqui, né? E vou apagar fogo, ó. Eu puxo isso aqui, ó. Esse daqui, o que eu faço? Aqui eu tô cortando hidráulico, tô cortando óleo, tô cortando combustível. O que tá acontecendo? Vai começar a extinção do fogo. Mas você não reaciona aquele motor? Isso aqui não, esse aqui você tem que voltar de qualquer jeito, o mais rápido possível. E todo esse procedimento que você fez aqui, o piloto já tem que ter isso de memória. Agora que o comandante fala take action, você faz as ações, né? Com os dois acompanhando, tudo muito sincronizado. E aí que tá a importância do simulador. Para ter essa memória, como eu falei lá atrás, o piloto já tem que ter treinado isso, porque a gente quer que isso nunca aconteça numa situação real. Lembrando que esse vídeo, a ideia não é eu fazer um treinamento real, né? É só pra gente mostrar para que serve um simulador. E o que, se faz num simulador? E a segurança que ele dá ao piloto. Exatamente. Bom, aqui a gente voltou então para o aeroporto. A ideia foi mais mostrar alguns treinamentos. Eu acho que é importante dizer o seguinte, quando a gente fala em simulador, quem é leigo até imagina que seja um videogame ali, né? Mas não, isso tá longe de ser um videogame, isso aqui é uma coisa muito real, uma coisa muito séria. E durante o voo, o Coelho tava me falando que durante o treinamento real, né, que o que a gente fez não foi um treinamento real, não existe essa conversa, porque o meu objetivo aqui é mostrar para vocês o que é o simulador, o que tá acontecendo, o Coelho foi me explicando e tal. Treinamento real não tem essa conversa dessa forma, não, né? Esse bate-papo não. Não existe, né? É, porque é extremamente técnico, cada um sabe o que tem que fazer, e aí o que acontece? Você está com uma emergência.
frequência, então a atenção tem que estar redobrada. Quanto tempo é o treinamento de um piloto num simulador como esse? São aproximadamente de 6 a 7 sessões de fixed base. Que é aquele sem ter o full motion. Sem ter o motion. 10 sessões de full flight simulator. Se precisar, ainda tem algumas sessões extras. E cada sessão dessa é mais ou menos quantas horas? 4 horas de sessão, mais briefing e debriefing. Dá um total de 6 horas. Esse é o tempo que ele fica aqui, então é um dia, mano. Coelho, obrigado. Pô, estamos aí às ordens. Mostrar isso aqui foi sensacional, foi realmente uma sensação diferente. Esse então foi o vídeo, espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar seu comentário aí, falar o que você achou do simulador. Se você é piloto, comenta aí algumas situações até estranhas que você já passou no simulador. E não esquece de deixar seu like também e se inscrever no canal, beleza? Valeu e até o próximo vídeo.